Oi, gente, bom dia! Começando mais um vídeo por aqui. E hoje a gente domingou, tá? E eu vou fazer uma faxina no apartamento. Normalmente eu faço faxinas semanais, né? Toda semana a gente troca roupa de cama, troca roupa de banho, faz faxina. E eu tava fazendo essa faxina, eu acho que até o final do ano passado, eu tava fazendo às quartas-feiras. Por quê? Porque eu ficava, né, durante. Eu malhava durante a semana, e aí eu colocava que quarta-feira era o meu dia off da academia e que eu fazia a faxina na casa. Só que agora, né, o ano virou, eu tô com aquele projeto mais firme na academia, eu resolvi não ter dia off durante a semana, né, meu dia off da academia é aos domingos, sábado de vez em quando, e aí eu decidi fazer as faxinas no domingo, que eu tô em casa, mais de boa, mais tranquilo. Né? E aí eu consigo deixar um pouco a casa em ordem. E aí hoje, domingo, já começa o dia, né? Já começa a semana com a casa limpa, com a casa arrumada. Então, bora faxinar esse apartamento. Normalmente eu demoro 1 hora e meia, assim, mais ou menos, pra faxinar tudo. Mas, enfim, vocês vão acompanhar então o vlog de domingo comigo. Eu não sei o que eu vou fazer depois, tá, gente? É tudo assim, a gente vai descobrindo junto. Mas bora lá. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Agora eu vim pra cozinha, tá? E a cozinha, pra mim, vocês estão até ouvindo de fundo, talvez. A máquina, né? Tô batendo roupa também. Já bati uma leva, agora eu tô batendo a segunda. E assim, pra mim, a cozinha é a pior parte disparado, tá? Cozinha e banheiro. Mas o que que eu fiz hoje? Normalmente, né? No cenário ideal, eu faço toda aquela parte lá de dentro. Ih, começou a máquina, gente. Se tiver muito barulho, relevem, tá? Mas eu faço toda aquela parte lá de dentro. Então, quarto, banheiro e corredor. Depois eu venho pra sala e pra cozinha. Só que por que eu não fiz o banheiro hoje ainda, tá, gente? Porque o banheiro, o Fábio vai limpar, porque o teto tá com mofo, né? Aqui em Portugal, enfim, principalmente agora no inverno, né? Alguns apartamentos, algumas casas, elas criam, né, muito mofo por conta da umidade, de fato. Então o Fábio vai limpar. E aí eu falei, bom, então se você vai limpar o teto do banheiro, vou deixar o banheiro pra limpar depois. Então eu fui fazendo a sala. E agora eu tô aqui na cozinha e realmente, assim, a cozinha eu acho que me dá mais trabalho porque tem muita coisinha pra limpar, sabe? Então realmente é mais chatinho. Porém, vamos lá que eu tô no pique ainda pra não perder esse pique. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Gente, olha só o nosso teto. Fábio tá começando aqui a limpar, mas é muito mofo, gente, é muito mofo. Isso é o ruim daqui de Portugal, né, lindo? Eu gosto pelo menos dentro do banheiro, porque tem gente que dá no resto da casa. Assim. É, isso é verdade. A gente não tem nenhum outro mofo na casa, que é muito comum.
tem outros, né, outros cantos e realmente, pelo menos é só no banheiro, né? Descobriu que são várias criaturinhas. Segundo o Fábio, são várias criaturinhas. Começou, tava todo o teto assim. Aí do nada ele começou a sumir. Ó, pra lá tá branco, sumiu sozinho. Isso não foi eu que passei. Aí agora que eu subi, eu tô vendo que tem vários mini bichinhos aqui, como se fossem formiguinhas, cupinzinhos, eu não sei. Deus me livre. Eu acho que eles é que estão comendo o mofo. Calma, gente. Olha esse depois, gente. Ainda tem, assim, muito pouquinho, mas o Fábio esfregou, esfregou e não saiu. Mas, ó, olha esse depois aqui de milhões. Realmente melhorou bastante. Pronto, gente, nada melhor do que uma casa limpinha, cheirosinha, delícia. Agora o que eu fiz? Tô sentada aqui no computador, ó, vou começar a editar pra vocês o vídeo, que vocês já viram, inclusive, tá? Mas, né, se eu tenho um tempinho aí no final de semana, eu consigo editar já os vídeos da semana, então vou sentar aqui e vou trabalhar. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Viemos para a cozinha, porque vamos cozinhar já o almoço da metade, né, até a metade da semana, porque nunca dá a semana inteira. E o que teremos, chefe? Carne assada com aipim. Vai ser aipim, que ele tá descascando aqui. Carne de panela, que a gente vai fazer com o pá que a gente comprou. Aqui tem 1,3 kg. Vamos colocar também agrião, cenoura. E como essa couve-flor aqui tá aqui desde semana passada na geladeira, eu vou inventar alguma coisa pra fazer com ela, porque senão ela vai estragar. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. Ai, gente, essa é a parte que eu, assim, primeiro que eu não gosto de lidar com carne, frango, nem nada disso, porque eu não sei limpar carne. O Fábio, ele já é o próprio açougueiro, ó. Não, ele não tem. Assim, mas você sabe fazer essas coisas, medir. Sabe? Sem medir, né? Ah, eu não tenho paciência. Por isso que se bobeasse, eu só ia comprar carne já, tipo, cortada, picadinha. Porque eu não tenho paciência pra limpar gente gosta de carne. Deixar esses... Aí o Fábio colocou o aipim, agora a cenoura. Gente, o cheirinho já tá uma delícia, tá? Tá dando só mais uma temperadinha. E aí põe um pouquinho de água e vai cozinhar. Vou fazer a couve-flor no forno mesmo. Aí, ó, temperar com um pouquinho de sal. Vou botar um pouquinho de azeite. Aí eu vou botar até esse aqui de spray. Que aí sai bem pouquinho mesmo. Ó. Queimar. Então botei um pouquinho de sal, pimenta. Bastante pimenta, que a gente gosta. Vou botar também páprica defumada. Páprica defumada fica uma delícia. Pra quem gosta, né, no caso. Eu e Fábio, a gente adora. Vou botar esse temperinho também de alho e salsa. Que eu curto. E aí, a gente mexe aqui na frigideira mesmo. Para os temperos pegarem entre si. E aí é só botar no forno, gente. Muito simples. Aí o tempo, eu não sei. Porque aqui a gente não sabe tempo de nada. É tudo no olho, né, Lívia?
botar um pouquinho mais de sal, porque esse sal aqui não pega muito. E um pouquinho mais de páprica. Tá bem saborosa. Ó como é que fica. A carne ficou molinha, gente. Olha só. Que delícia. Vamos provar. Sal, né? É. Também achei. Ficou assim, ó. Vai botar no molho de tomate. É. Mas ela saiu da pressão assim. Bem bom, hein? Aí eu fiz um arroz pra mim. E o Fábio vai de macarrão. Ó, gente, como ficou a carne. A gente deixou engrossar um pouquinho. E aí agora a gente tá jogando o agrião. E o agrião murcha, né? Então a gente vai jogar o saco todo. E ele dá aquela murchadinha. Mas olha que delícia. E olha aqui como ficou a couve-flor também, ó. Douradinha. Quase que a gente esqueceu, tá? Essa parte aqui foi uma queimadinha, ó. A gente esqueceu completamente dela no forno. Mas sério, uma delícia. Ó, o Fábio já aproveita e já deixa a quentinha dele pronta. Olha como tá bonita, gente. Macarrãozinho. Aí aqui a gente separou assim. Aqui a gente botou nesse pote. Fábio separou, né? Foi ideia dele. Botar as carnes aqui. E aí num outro pote a gente vai colocar o molho, o aipim, a cenoura. Enfim, o resto. Agora sentei aqui no sofá pra relaxar um pouquinho. E aí a gente vai ver BBB de ontem, né? E eu vou comer um sorvetinho, ó. Tá um pouco quebrado. Mas é o sorvetinho que a gente comprou aí no último vídeo de mercado. Quem assistiu viu esse sorvete. Agora, gente, o lado bom de lavar roupa é secar roupa. Só que não existe ainda nenhuma tecnologia em que dobre as roupas e guarde no armário, né? Então, o que a gente tem que fazer agora? Dobrar esse tanto de roupa que acabou, né, de secar e guardar no armário. A first time, a first day, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time. Gente, é assim, a gente faz as coisas de casa, né, nossos afazeres, nossas obrigações, e aí deita nesse sofá e ninguém mais tira a gente daqui. A gente fica realmente de preguiça, vou até baixar aqui um pouquinho. A gente tá vendo o BBB, né, ao vivo, que a gente vê o pay-per-view, e acabou de tocar o Big Fone, né, o Davi atendeu, coitado, ele tava lá 4 dias esperando o telefone tocar, ele conseguiu atender. Quem não vê BBB, né, quem não vê Big Brother, não deve estar entendendo nada que eu tô falando, mas quem vê tá por dentro aí, né, do que tá acontecendo. Mas, gente, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Foi um vídeo, assim, curtinho, não teve, assim, muitas novidades. Foi mais eu mesmo ficando em casa, enfim, a nossa rotinazinha de domingo preguiçoso, né, porque domingo pede uma preguicinha. E era isso, então. Eu vou encerrando o vídeo por aqui. Se vocês gostaram desse vídeo, por favor, curtam muito, comentem, compartilhem. Se inscrevam no canal, me acompanhem também no Instagram, que eu consigo postar sempre em tempo real. E era isso, eu vou ficando por aqui. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau!